Salve, salve, rapaziada! Bini na área, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E se você não é inscrito, meu, por que que você não se inscreveu? Todos os vídeos aí eu tenho certeza que vai agregar muito na sua vida. E se não agregar, mano, eu paro de gravar. Mentira, não paro não. Tamo junto e fica comigo até o final desse vídeo, porque hoje nós vamos abordar o Ramonzinho, nosso terceiro Miss Olímpia, mano. O maluco é gigante, top. E a gente vai comentar sobre ele aí. Tamo junto e até daqui a pouco. Galera, isso aí é o Pra quem não Ramon. conhece aí, meu, quem Eu já falei isso deu com todo ele, esse mano. início aí, essa assistência aí pro Ramon, Da foi onde o você Toguro, conhece mano. ele? Então, por isso que eu tô começando desde o início pra vocês entenderem, mano. Ramon. Que é muito importante. Quando você conseguir chegar lá, eu sei que você vai conseguir, mano. Nunca desmereça, mano. Sempre vai ter alguém, você nunca desmereça. E esse é o shape inicial do Ramon, velho. Quando ele chegou em São Paulo, o Toguro filmou tudo. Eu tô mostrando pra vocês aí, pra vocês entenderem um pouco. E depois vai ter outras coisas aí. Acompanha comigo, fica aí, ó. Depois que eu conheci o esporte, né? Depois que foi apresentado pra Ele vai mim, sacar, você vai ver o tamanho do menino. essas condições Só ficaram ovo melhores. e frango. Cara, surreal. E tudo que eu via era que não era pra mim continuar, né? Não era pra mim E é humilde pra persistir, porque caramba o as Ramon, coisas não mano. se Ele é humilde alinham pra lá. caramba. É merecedor de onde ele chegou até agora, velho. Cara, ele é insano, pra falar a Eu verdade, já vi mano. ele comparar mais de uma E vez. eu não tenho o que dizer, velho. Mano, ele é pronto, eu acho que ele já Todos os foi outros que eu feito conheci foram melhores, prontinho, né? mano, pro Porque ele vai fisiculturismo. Porque não é possível, com mano. condição de O maluco estágio, é ele grande vai pro conseguir completo. atingir os E, próprios mano, estilos. E eles ensinaram comeu o isso básico, pelo né? O fato. básico do básico. Então eu comecei Não tinha, né? a Patrocínio e desestimar tal. mais e Era o mudar de básico do básico. condição. E acabei me tornando Mas, atleta bichão é profissional. top, Um top, desenho, na top, top. verdade, Não tem o que história, na dizer. verdade. Mas todas as refeições do longo? Sim, todas as refeições. Juro por Deus. Eu tenho um plano dietético ainda, salvo no meu e-mail. Arroz e frango. Arroz e ovo. E frango. Tipo assim, tinha se você quiser Humilde escolher pra o prato caramba, mais caro, velho. se você Gosto, tivesse, nossa, vale eu gosto falar, pra tem caramba do 1.500 senhor do condições. Ramon. Então, vai ser só Bichão novo, não é. tem como ser só novo, pai. Ele falou, tem, só Esquece. que tu vai Bichão é comer pra gigantesco. caralho. Eu falei, foda-se, então Só vamos quem é, comer. sabe. Mas só que tinha uma galinha, não foi? Mas só que todo santo dia eu pegava uma cartela de ovo lá no. Na taberna que era do lado de casa. Pegava Humilde folhado. pra caramba, velho. Isso é louco. Caraca, mostra o shape Ele vai do sacar, Ramon. fica vendo, ele vai sacar. Olha o tamanho do bicho, hein? Olha, mano, olha isso. Já abdômen trincadinho. Olha o tamanho. Bisperas. Costa gigantesca. Ó, shape certinho. Olha isso, mano. Mano, sem veneno, velho. Sem veneno. Olha isso. Cara. Mano, isso é louco. Mano, o maluco já foi feito pra isso, que não é possível, velho. Parabéns pro Toguro aí. Se um dia o Toguro ver esse vídeo, mano, parabéns, porque, mano, você encontrou o menino. Hoje o menino tá lá nas alturas, mas você encontrou. Na verdade, a gente tem que dar valor, né, velho? Cara, sobrenatural. Insano. Insano. Olhava pro chefe e falava, porra, bicho, eu não tô nessa à toa não, então já cheguei até aqui, então vou continuar. Então, Cara, o que nós temos a falar desse não tem shape até muito inicial? critério, O cara foi só feito um por fisiculturismo, porque, mano, fazer esse sobrenatural. Só esquema, sobreviver com ovo fazer um e plano, frango e arroz tá desse tamanho. pagar ele ainda ficava devendo, acho que eu tô devendo até hoje. Mas vai acertar isso aí, pai, relaxa. Aparentemente tá um físico normal. Ó. O bichão é. Ó, as costas, tá tranquilo, tá tranquilo. Yeah, it's Uma our time to perna. shine. Show that's the kind of state of É, mind you gotta aparentemente tá combine um with físico hard work normal. and time. You Mas gotta você já climb vê to que tem the uma top. grande Please don't let evolução, yourself drop. You mesmo got pra hard a idade stops. Let dele, this né? beat Pra você burn. ver, aí é Got o a new começo clock and a ainda. new stock for this new Ó, você tá rock. vendo? Agora Just já as tá a your mind diferença. moves from the new stock. Mano, Cook off the ele pra goose ser and begin natural, to velho. chew back. Get in Sério. cup with a few Não tem o thoughts. que Cut dizer, up velho, the cross. porque, Speakers por can't exemplo, even eu handle me. faço Quit não when sei I quantas come from the top. refeições, velho. Never Não taken tem from essa the top. qualidade Got muscular. motivated by O cara enemies. parece que, Never stopped sei lá, sweating mano, when deixa de anyone wonders comer e why o bagulho you're not cresce. going to life. Sei Forget lá, é um about GH your dark side. fora They do call it normal, ó. pessimism when some hard jobs to live O cara life. é, Whether we mano, all o get good Ramon é jobs or fibrado. Pra survive mim, fantasy ele é of top getting 1 rich no off the Olympia, hein? soul to stop Se você acha que trying. não é, já Cause comenta I'm aqui, ó. Deixa no not comentário o que fall, você I'm acha. not fall, I'm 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 not fall, I'
E o Ramon, mano, o bom do Ramon, mano, que ele é um menino super humilde, né? Você vê, tirar foto com todo mundo, distrai todo mundo. Você que acompanha aí, se você não acompanha ele, acompanha ele lá no Instagram, tanto no Instagram quanto no YouTube pra você ver. Cara, sobrenatural. Ó, o físico dele, mano. Cara, tipo, mano, eu queria entender qual que é a genética desse cara, velho, que parece que ele foi feito pra isso. Foi feito pra isso. Olha isso, mano. Olha essa qualidade muscular. Cara. Mano, insano. Eita. Mano, ele é fora da realidade. Fora. Não tem o que dizer, mano. O Ramon, ele é fora da realidade, mano. Olha a qualidade. Cara, deu pra caramba a perna, mano. Ele não consegue ficar assim, mano. Olha o tamanho. O antebraço do Ramon, mano. É uma coisa que, cara. Eu acho que eu nunca vi aqui no Brasil um antebraço igual do Ramonzinho, velho. Cara, é completo, mano. Cara, é completo. Desde o antebraço, do bíceps, do tríceps, da cebola, das costas, tudo. Mano, comentário. Que eu tenho que dizer, fudeu pra vocês, é porque o Brasil é top. Cara, separei pra vocês verem a qualidade da musculatura do Ramon no momento que ele começou a iniciar aqui no Brasil. Olha isso, mano. Isso aí, se eu não me engano, foi uma foto tirada assim que ele chegou em São Paulo. Se não me engano, acho que 3 semanas, mano. Alguma coisa assim. Cara, olha esse físico, mano. Insano. Aí ele não usava droga, não usava excesso de suplemento. Mano, não usava nada, velho. Praticamente ele só comia ovo, carne, às vezes carne, né? E filé de frango e arroz, mano. Isso é a maioria das coisas que ele comia porque, mano, ele não tinha condições. Mas olha a qualidade do físico desse cara, cara. Mano, não tenho o que dizer, cara. Mano, a qualidade do físico dele, mano, pra mim, é uma das melhores aqui do Brasil na atualidade, mano. Não tem. Ele vai ser o top 1 ainda no Mundial. No Mundial não, né? No Mister Olímpia aí, vocês vão ver, mano. Sobrenatural, Ramonzinho, se você vai ver esse vídeo aí um dia, mano, parabéns, você é zica, não tem o que dizer, mano. Você vê, mano, o grupo muscular, mano, tudo separadinho aqui, mano, cara, é um cara que eu sigo, é um cara que eu admiro muito e torço por você, Ramonzinho. Mano, não tem o que criticar não, mano, pra falar a verdade, espero que Deus te abençoe muito e esquece, quero ver alguém pegar. Como vocês podem ver, eu separei 2 fotos. A primeira é o Ramonzinho ainda mais ou menos não vibrado tanto, né? Não hormonizado. E a segunda foto agora é o Ramon já hormonizado. É o Ramon patrocinado. É o Ramon que tá tendo condições aí para poder dar aquela analisada no shape. Não somente isso, né? Mas acompanhamento médico, que é o principal aí para você. Se que não tá tomando aí algum tipo de hormônio e não tá tendo acompanhamento médico, mano, pelo amor de Deus, passa no médico, mano, porque você não sabe como que tá reagindo dentro do seu corpo. O que tá melhorando, o que não tá melhorando, isso é muito importante. E vamos lá, né, que nós tá falando do Ramon. Mano, a qualidade do físico do Ramon agora tá sobrenatural. Cara, olha. Mano, não sei nem o que eu vou falar, velho. Cara, o abdômen do cara é sarado. O bíceps do cara é gigantesco. O antebraço, então, maior ainda, é maior do que minha perna. A perna do cara tá fibrada. O peito do cara tá fibrado. O ombro do cara, mano, não tenho o que falar, velho. Eu só tenho que dizer é obrigado porque, mano, esse ano nós vai levar o Mr. Olympia e o Ramonzinho vai estar lá no auge. Se não for, mano, tá muito perto. Porque, cara, a qualidade muscular dele, mano, foi que nem eu tô falando aí, explicando desde o começo. Cara, parece que o cara já foi preparado pra isso e não tenho o que dizer. Parece que se ele parar de tomar hormônio hoje e só comer, o cara continua crescendo. É totalmente diferente de um cara aí que você não vê que ele não é profissional, né? Cara, ele parar de tomar hormônio ou parar de tomar qualquer coisa, o cara murcha. Mas tem cara que não, mano. Você vê que o cara já é preparado pra isso. Conforme outros esportes, outras coisas aí que você vê aí, parece que o cara já é preparado pra isso, mano. É, há uma limitação, mas parece que pra esses caras que são preparados, já não. O bagulho já vai que vai, né? E não tenho o que dizer. Só tenho a agradecer ao Ramonzinho porque o cara, além de ser um cara fantástico aí na musculação, ele também é um cara super 10, super gente boa. Você vê aí os vídeos dele, ele para, cumprimenta as pessoas, tira foto e tal. Pra mim, mano, não deu o que dizer. Espero aí que você seja muito abençoado, Ramonzinho. Se você ver um dia esse vídeo, mano, espero que um dia nós possamos treinar junto. E
Pra dizer a verdade, mano, olha isso aqui, velho. O meu bíceps, mano. Eu acho que sei lá o que é do Ramonzinho, acho que nada. Cara, ele é sobrenatural, fantástico e tamo junto e. Eu tô até chorando aqui. Cara, olha o tamanho do Ramon agora. Isso é 5 dias, tá? Esse vídeo aí faz 5 dias pra vocês. Atualizado do Ramonzinho, mano. Olha o tamanho dele. Peitoral. Cara, ele tá completo, né? Porque. Mano, lá no Miss Olímpia, o bagulho lá é treta. Então tem que ser gigante, mano. Gigante e quebrado. Né? Como a categoria dele pede. Olha o tamanho das costas do Ramon. Toda detalhada. Genética e hormônio. E a porrada toda, mano. Dá uma grande diferença no meu corpo, né, velho? Mais que você pense aí, mas. Grana, mano, conhecia tudo. Sim, isso, mano. Pode ficar morrendo aí treinando na academia aí sem alimentação, que não vai dar nada, velho. Mas o bichão de sano, hein? Parabéns, amor. Esse é o Julião. Homenagem a ele. Tá. Como é que é fazer close com você? Então, pessoal, esse foi mais um vídeo pra vocês aí, explicando sobre um pouquinho do shape do Ramonzinho. Se vocês gostou, já peço que vocês se inscrevam no canal, compartilha, tá bom? Deixe seu comentário, fideliza aí o nosso canal pra poder tá alcançando mais pessoas. Mano, e pra falar a verdade, mano, o shape do maluco é sobrenatural, né, mano? Olha isso. Perto dele, mano, acho que eu não sou nada. Mas um dia nós vamos chegar lá. Tamo junto, obrigado e até a próxima.